Muito obrigado, Sr. Presidente. Foram inscrições feitas todas em simultâneo e por isso creio que foi essa a dificuldade para perceber quem se inscreveu primeiro. Com um bocadinho de boa vontade. Tem a palavra. Também denota o tipo de debate que estamos a ter, porque este debate sobre a Conta Geral de Estado de 2012, quando o mundo mudou bastante desde 2012, é verdade que é sempre uma reflexão que devemos ter, em primeiro lugar, se não deveria acontecer mais cedo, e sobre isto o Bloco de Esquerda insiste naquela que tem sido as suas propostas. Nós deveríamos ter este debate, pelo menos, no ano civil seguinte àquela que é a execução orçamental em debate. Sabemos que tem que se alterar particularmente a lei de enquadramento orçamental, fizemos propostas sobre isso, queremos que esse debate até pode ser profícuo no futuro, veremos, no entanto, em todo caso, o debate que agora aqui nos traz é o debate sobre 2012. E aí até discordar um pouco do que disse o Sr. Secretário de Estado relativamente, quer às condições que levaram às escolhas das políticas levadas a cabo em 2012, quer até aos resultados que foram apresentados em 2012. É certo que a Conta Geral do Estado não cumpre fazer o papel de comparação entre aquilo que era a intenção e aquela que foi a ação, mas convém ver qual era a intenção do Governo, as previsões que o Governo teve, quer para a economia, quer para o emprego, e como elas foram completamente atropeladas pela realidade no ano 2012. O Governo tinha sido muito otimista, quer sobre a contração da economia, quer sobre o aumento do desemprego, e o que nós vemos foi que a estratégia da austeridade a todo vapor trouxe aqui, de facto, uma brutalidade sobre a vida das pessoas, com o desemprego a chegar a níveis estratosféricos, com um salto imprevisível para o Governo e com a economia nacional a cair também brutalmente, com uma contração como não havia memória. Poderia ter sido diferente? A resposta é sim, poderia. Não como dirá o Partido Socialista, com uma austeridade mais boazinha, mas de facto sem as medidas de austeridade, porque não é possível, num contexto de decrescimento económico, de contração, termos um governo que prefere a austeridade e com isso agudizar todos os problemas que as pessoas sentem, porque a economia se ressente desta política. Poderia ter sido diferente? Poderia, com políticas de crescimento. Assim não foi a escolha do Governo e, como nós percebemos, não foi uma escolha porque fosse inevitável seguir o caminho que o Governo quis traçar, não é verdade. Basta ver até o que diz o Tribunal de Contas sobre, por exemplo, os benefícios fiscais para percebermos que poderia ter sido diferente a política do Governo. Só em benefícios fiscais que não são devidamente justificados foram dois submarinos num ano, ora aí está uma política diferente, e essa política diferente poderia, por exemplo, ter servido para pagar os salários, os subsídios que foram cortados no ano de 2012. Ora, esses cortes resultaram numa destruição da economia, num empobrecimento do país, em mais desemprego e em deitar por terra a qualidade de vida que os portugueses construíram durante décadas. 2012 é esse o espelho de uma governação mais vocacionada para empobrecer do que para resolver os problemas do país ou para crescer, fazer crescer o país. E o exemplo último com que termino, Sr. Presidente, é o exemplo da dívida pública. Também a dívida pública subiu para lá do que era previsto, quer pelo Governo em 2012, quer pelo programa de ajustamento anteriormente. Ora, provou-se aí então que todos os sacrifícios para corrigir a dívida não valeram de facto a pena, porque a dívida aumentou e os sacrifícios vieram sempre em dobro, cada vez mais, a cada ano que passou com este Governo. Termino então, Sr. Presidente, dizendo que nós votamos contra a Conta Geral do Estado, naquela que é a sua escolha política, sabendo que havia alternativas que protegessem as pessoas e não que colocassem os interesses da finança, os interesses dos grandes grupos económicos, em cima daquela que era a proteção que era devida às pessoas que vivem e trabalham neste país. Disse. Bem.